E aí, tudo na paz, graças a Deus. É só a vossa excelência. Ah, levou, né? Graças a Deus, tudo na paz. Ai, Senhor Jesus. Dá se a vossa fosse um caminho. Cheio de mole, nunca carrega o celular. Dormi cedo, cheguei cedo. Tá até aqui, dá, aqui, ó. Ah? Sei, meu amigo. Joia? Ah, sim. Tá aí, tá. Sim. Aí, fui lavar a mãe com essa... O que você quer? Nada. Ah. Aí, eu fui lá e eu tenho que ir lá assinar, né? Lá no... na secretaria, não. Tem que ir lá, né? Que você mandou a mensagem. Eu acho que vou informar direitinho hoje e faço melhor pra vocês. Mandaram essa mensagem pra mim, só repassei pra vocês, mas não tem nem direito como é que é. É? É, vou me informar hoje lá no gabinete, aí eu mando pra você. O... aí tinha lá 120. É. Aí eu tirei... é, foi com esse mês, ele foi meio que... não foi completo, né? Porque... ah, tá, entendi. Entendeu? Aí até pensei, falei assim, é, mas aí eu vou tirar os meus 500. É. Aí eu guardei os 420. Guardei os 420. Até mando pra ter uma mensagem pra você. Se você quisesse, eu depositava, né? Mas depois eu peguei e apaguei, porque celular você já viu, né? A gente tem que... eu ia ver também com você o seguinte, se você preferir. Depois desse mês aqui, porque esse mês tá enrolado, que veio faltando aí, complicou todo mundo, né? Que eu tava tentando resolver. É, você fica 2 anos direto antes de estar, e depois eu boto a outra pessoa 2 anos direto. Mas aí você sabe, se você preferir ficar desse jeito mesmo. É com você. Aí você fala, eu pegar uma inteira. É, durante 2 anos. Aí depois você me tira e bota a outra, bota outra pessoa. Você tá pegando outro mercado. 2 pra 1, 2 pra outra. Ah, não, prefiro direto. Direto? Você sabe por quê? Porque aí, nego, aí eu fico, eu tendo esses 500, é pra minha saúde, não tem? Igual agora, eu queria ver com você se o mês que vem é na mesma data. É na mesma data. Por quê? Porque eu tenho que fazer um... não, na mesma data não, dia 20 até antes agora. É, né? Porque eu tenho que fazer uma endoscopia e o médico, e o exame de AVC, que o SUS recusou de fazer, entendeu? Aí o SUS recusou de fazer, até ali o pedido voltou, eles não aceitaram, não. Não sei. Foi errado o que eu pedi. Aí a menina só falou assim que não foi aceito o meu pedido. Porque talvez foi um profissional que não era indicado para fazer o pedido, não? Foi quem fez. A doutora aqui. Ela não é um profissional competente, é um nível de competência pra cabeça? É. Aí a endoscopia, entendeu? Aí eu quero marcar... a endoscopia marca... não, a endoscopia tá... é, a endoscopia. Aí eu vou falar assim, não, vou perguntar... porque tem que ser uma garantia, né? Porque a psicóloga falou que eu não vou poder lidar com criança mais no ônibus. Né? Porque quando eu lido com uma criança só, os mesmos, imagina com 35 anos antes. Entendeu, né? Aí eu falei, aí eu tô com. Aí igual você falou agora de eu ficar 2 anos, eu prefiro que seja assim, né? Se você não se importar, é claro. Entendeu? Então, mas é porque é do risco, né? Entendeu? É. A gente não traz risco. E você ficando com ela, a sua orelha é sua, entendeu? E você partindo ela, aí tá o risco. Você acha que pode ter? Mas aí se eu ficar com uma inteira, eu tenho que ir pra lá trabalhar, né? Na realidade, se precisar de você, você vai ter que ir, independente de ser. Se não, não, é, não. Vai ter dia que você vai ter que ir lá, sim. Independente, né? Porque se não ficar, se não sabe como cobrar, então aí tipo, você vai ter que ir. Vai ter que ir lá assinar. Talvez seja até isso, você ter que ir lá. Eu vou procurar saber, talvez é pra assinar a folha. Pra assinar a folha? Toda a folha, né? Uhum. Deixa eu ver lá. Nossa. Ai, Deus, vai.
avaliar direitinho. Se... E naquele dia que a gente foi para assinar lá, agora é, não precisa mais então, tem que ser só cá no gabinete então. Eu não sei, eu vou procurar saber direitinho, a partir de agora eu vou saber direitinho como é que vai ser feito, né? Que eles vão cobrar, vai assinar tudo e tal. Aí eu vou ver por onde que é que você vai ter que fazer. Tá. Tem que ir. Aí você me fala direitinho. Ai, que água. Nossa, mãe. Gente, tem que... Você tá continuando marcando as pessoas, você tá continuando marcando os exames nas pessoas. E tu fala de novo, mas nem avisa pra ele. Vocês almoçaram juntos? Ah, então ele tá mentindo, eu falo na cara dele. Falou que o professor comeu um galinha, uma galinha caipira, chegou lá, tava você e... Você falou que não tinha vereador? Então não foi eu não. Meu vereador? Porque eu só não vou perguntar nada pra ele pra não dar fofoca, porque ele sabe muito bem que eu não falei isso. Porque se ele tivesse ali agora, eu chamaria ele e perguntar na casa. Você, que dia foi que eu falei pra você que eu não tinha vereador? Que dia foi que eu falei que conseguia comer galinhada com você? Nem de galinha caipira, eu odeio galinha caipira. Eu sei que comer, eu sei que ele falou que foi comer uma galinhada na casa do menino e aconteceu isso. Entendeu? Aconteceu isso. Ele nem perguntou nada de vereador. E ela também meteu o pau em mim lá com ele. E a gente fica sabendo, porque os vereadores estão fechados, todos estão fechados. Quando o vereador, quando o cara fala assim, Rachid que eu estou tentando provar. Está fazendo Rachid. Os vereadores são tudo bandidos. Não é só eu que fico na porta. Todos que ficam. Então é fechado, não adianta ela chegar aqui. Inclusive eu falo até para ela, pode ir até logo, mais logo para acabar com isso. Logo, logo você vai ver que ela quiser estar lá, está vivendo a vida dela trabalhando. Até bom, minha amiga, até bom que torci muito para fora, ficar para lá. Esquece isso, esquece, já passou. A campanha já não tem mais jeito. É o que a gente prometeu, é possível, vamos te falar. Ela pode falar o que ela quiser, você vê? Isso é isso, não deu nada. Porque depois que você vira a vereadora, você foi eleito pelo povo, então o juiz tem muito isso. Não, cara, pelo povo, não foi votado de qualquer maneira. É peso, né? E aí tem que provar, vai provar com o que se não inverte. E ver dinheiro me processar, aí eu que vou. Entendeu? Em vez de eu perder mandato, ela que vai ter que me dar o que ela não tem. Né? E a justiça vai pra cima, então você prova, você vai ter que provar, você pegou o cara, você ameaçou o mandado do cara. É sério, né? Eu vou mandar ela, então, pegar com o Romilson agora cedo. Entendeu? Eu vou fazer uma comunicação. Eu vou fazer aquela lista que, se quiser me dar, eu vou... Mas,